cavalos? Sim. Todo mundo querendo preservar a floresta, plantando árvore e você derrubando árvore. Explica esse negócio aí pra nós. Eu sou contra derrubar a árvore, né? Mas é que essa árvore aqui é o kunugi, né? Que não é uma árvore nativa, isso é importante frisar. E é uma árvore que veio originalmente do Japão. Legal. Então, e por que que nós estamos falando dessa árvore aqui? Então, antes vamos te apresentar, né? Ah, sim. Carlos Abbe, Fazenda Guirra, São Francisco Xavier. Nós vamos mostrar hoje para vocês uma bioprodução de cogumelo shiitake. Isso. É um outro jeito de produzir cogumelo shiitake, alternativa ao que era feito com eucalipto. É isso? É. Por que que nós estamos chamando de bioprodução? Porque não é simplesmente um plantio em toras, mas envolve uma série de procedimentos aqui que vai envolver a bioconstrução. Ah. Né? A sala de frutificação nossa, vocês vão ter a oportunidade de ver, ela é feita num sistema de bioconstrução. Pau pique. É. Aí, por exemplo, as toras, né, depois da produção de shiitake, que você tem as toras apodrecidas, o que acontece? Essas toras vão ser queimadas num forno de carvão. E esse forno de carvão, ele foi construído segundo a técnica da bioconstrução, uhum. Ou seja, só com barro. Então, por isso que a gente, nesse conjunto todo de processo, nós estamos chamando de bioprodução. Por quê? Porque também é um processo totalmente sustentável. Eu estou cortando uma árvore que é uma essência exótica, ou seja, não é do Brasil, então eu não estou desmatando uma floresta. Para produzir o shiitake, eu utilizo o próprio ambiente da floresta que eu tenho aqui na fazenda, que a gente é obrigado a manter essa floresta, né? Então, é por isso que entra nesse contexto da bioprodução, em todos os sentidos. Tá? Legal. Sustentabilidade e bioconstrução. E por que não utilizar o eucalipto, que era tradicionalmente aqui no Brasil, vinha sendo cultivado o shiitake? Então, Chico, é o seguinte, aí a história é o seguinte, olha. Quando se começou o cultivo do shiitake no Brasil, praticamente a única árvore que a gente teria, assim, que a gente planta para cortar é o eucalipto. A gente tinha florestas de eucalipto com eucalipto que tinha característica até interessante para produzir shiitake, né? Que eram os eucaliptos da espécie saligna, né? E eram os eucaliptos que a gente produzia as mudas através da semente. Então, até um certo ponto, esses eucaliptos cumpriram a função de produzir shiitake no Brasil. Só que com a evolução das coisas, e principalmente com a evolução do mercado de celulose, as indústrias de celulose começaram a fazer um trabalho de melhoramento genético desses eucaliptos. Visando o quê? Uma produtividade maior de biomassa por hectare num tempo muito, muito curto. Isso significou o quê? Que as árvores começaram a crescer muito rápido e com isso a madeira vai ficando uma madeira de baixa densidade e a casca ficou muito fina. E a casca fina é interessante para a indústria de celulose, porque não sei se você já viu quando eles estão cortando eucalipto. Ah, tem que descascar, né? As máquinas hoje, elas vêm, cortam eucalipto e descascam no campo e deixam a casca no campo. Já vi, é. Por quê? Porque a casca é um negócio que não importa para a indústria. Não gera celulose, né? Entendeu? É. Então ele já descasca no campo. Então a casca fina é muito favorável para o processo da celulose. Né? E a madeira, com a madeira crescendo rápido, né, você tem uma produtividade em tempo curto, né, que também é interessante. Tá, mas isso... Para o shiitake não é bom. Para a produção de shiitake, uma madeira com casca fina e madeira de baixa densidade é péssimo para o shiitake, porque cai a produtividade. Uhum. Entendeu? E aí, o que acontece? Como a madeira do eucalipto, esse eucalipto melhorado, ele é uma madeira de baixa densidade, a partir do momento que você corta, o que acontece? Ela murcha. A madeira diminui de volume, entendeu? Ela murcha. E quando ela murcha, o que acontece? A casca não murcha junto. E aí a casca começa a soltar. Porque a casca está sempre úmida, né? A gente deixa o shiitake na floresta, num lugar úmido. Então a casca fica, vamos dizer assim, inchada, uhum. E a madeira fica, vai murchando, né? E a casca muito fina não forma cogumelos, não dá cogumelos de conformação boa. Ah, porque tem um intervalo ali, então acaba deformando o cogumelo. É, sai um cogumelo pequeno e fino. Ah. Então você tem uma perda de produtividade de cogumelo com perda da qualidade, o que é péssimo.
Claro. Entendeu? Então, esse melhoramento genético do eucalipto para a celulose, na verdade, significou um pioramento genético em termos da produção de shiitake. E aí, o que aconteceu? Todo mundo, então, começou a migrar para o cultivo em blocos axênicos, uhum, né? Que são aqueles blocos de serragem. Mas acontece que tem muitas propriedades com característica interessante para plantar shiitake em toras. Que é, por exemplo, como a minha. Eu tenho área de campo e eu tenho reserva. Quantas e quantas propriedades eu já visitei que tem essas características? E a pessoa, às vezes, não visualiza essa possibilidade de produzir shiitake, né? Por quê? Porque o eucalipto não tem mais as características ideais como negócio. Aí, em 2002, eu vim do Japão e trouxe essas sementes do kunugi, que é essa árvore aqui. E durante esses 20 anos, né, eu fiz os testes aqui na fazenda. Plantei em diversas áreas, alta insolação, baixa insolação, com adubação, sem adubação. Cortei a árvore uma vez, duas vezes, três vezes e fui medindo a produtividade do shiitake no kunugi. Então vamos falar, o kunugi é a árvore, a madeira onde tradicionalmente se produz shiitake no Japão, isso, é isso? É, tá. Exatamente. Só... Quando eu fui no Japão, o que aconteceu? Eu fui visitar um produtor no sul do Japão que se chama Moriyama, que ele é considerado um dos melhores shiitakes do Japão. E quando eu cheguei lá, ele tem plantado na propriedade dele 500 mil toras de shiitake plantado. 500 mil árvores? Não, 500 mil toras. Ah, tá. Já inoculadas com shiitake. 500 mil. Não consigo nem imaginar quanto que dá isso. É, um monte de toras, sim. Entende? Tudo na floresta. E aí, eu visitando essas áreas, eu perguntei para ele assim, olha, quantas vezes você corta esse kunugi? Ele já estava no... Tinha áreas lá que ele já estava no 15º corte. Você corta, ela rebrota. Corta e rebrota. Corta e rebrota. Entendeu? 15 vezes. Que é o que eu vi no Japão até aquele momento. Uhum. Entendeu? E entre um corte e outro é 4, 5 anos. 4, 5 anos. Uhum. Eu vejo produtores, por exemplo, pequenos produtores, com áreas pequenas, investindo em floresta. Aí a pessoa quer plantar mogno, cedro australiano, guanandi, mas são árvores que demoram 25 anos. E depois cortou, acabou. Tem propriedade que plantar de novo. É, propriedade rural pequena, você não pode ter coisas de ciclo longo. É. Entendeu? Você tem que ter ciclo curto. Né? Tá, porque você está usando toda a sua área praticamente. Então, eu até digo, até brinco com o pessoal, falo assim, ó, investimento em floresta para pequeno produtor, não é plantar essas árvores, é plantar kunugi. Né? Mas para vender madeira? Não. Para vender cogumelo. Uhum. Porque aí a rentabilidade... Agregar valor. É muito alta, entendeu? Por hectare. E aí você imagina, ó, o plano que a gente visualiza é o seguinte, ó. Você plantar 5 hectares de kunugi. Só que você vai plantar 1 hectare por ano. Não planta 5 hectares de uma vez. 1 hectare por ano. Para ter... Quando você estiver no quinto ano, você vai começar a colher o primeiro. Entendeu? Só que você vai fazer esse ciclo 15 vezes, tá certo? Só que como são 15 cortes por hectare, na verdade você vai ter durante 75 anos, um hectare sendo cortado. E aí o que você vai ter? Olha só, você vai ter um shiitake não só orgânico, você vai ter um shiitake eco-orgânico, que é um novo selo que vai surgir no mercado, porque hoje o selo principal é o orgânico, certo? Já estão inventando mais um, né? Não, o orgânico é um selo que privilegia a saúde do ser humano. Agora vai surgir um selo que é o eco-orgânico, ou seja, não basta fazer só bem para a saúde do ser humano, tem que fazer bem para a saúde do planeta. Legal. Entendeu? Esse é o próximo selo. Né? Sim, claro. E aí você vai conseguir vender esse shiitake eco-orgânico com um diferencial muito bom no mercado. Uhum. Porque ele não é simplesmente uma produção simples. Ele respeita meio ambiente e tudo isso. Legal. Entendeu? Então talvez a pessoa não tenha prestado atenção, dá para aproveitar a floresta que você tem para colocar as toras ali, para ser o ambiente ideal para a produção do shiitake. Isso, certo? Mata Atlântica, você pode usar. E ele vai frutificar exatamente na época que aqui para de chover. É isso? Não. Não. O shiitake no Brasil tem uma grande vantagem em relação à produção de shiitake no Japão. Dá o ano inteiro. Dá o ano inteiro. Ah. Você produz shiitake o ano inteiro. É claro que tem aquelas épocas, como o outono, que é sempre o melhor. O top da produção. É.
Mas assim, você consegue colher shiitake no Brasil o ano inteiro. Você vê, né? Aqui É verdade, sempre tem shiitake, sempre mas tem, daí né? você climatiza também, eu penso, né? Mas na floresta dá para produzir o ano inteiro? O ano inteiro. Também dá. Sim. Mas, por exemplo, como é que você faz, né, na época do verão, que chove muito? Se ele vai frutificar, se ele molhar, ele não perde Ah, qualidade? tá. Não, Essa que é a minha o preocupação. que acontece é o seguinte, quando começa a chover, o que que a gente faz? A gente coloca plástico em cima da pilha. Em cima das pilhas. É, essa semana, né, nós tiramos Aconteceu isso a gente aqui. tirou os plásticos que parou de chover. Né? Porque a gente vinha com chuva, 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 chuva esse período desde dezembro a gente tá com chuva aqui. E ele cresce, ele consegue levantar o plástico Não, assim? não. Aí como não, como você coloca o plástico, ele não frutifica. Ah, ele não Não frutifica? frutifica. Ah! Ele só vai frutificar a hora que você pegar essa tora e dar o tal do choque térmico. Ah, então você controla a hora que você Eu quer que ele controlo. frutifique. Exatamente. Eu Ah. que determino se vai ter frutificação ou não. Através do quê? Do choque térmico, que na verdade não é um choque térmico. O termo certo seria choque hídrico, que é Hídrico, né? mergulhar a tora dentro da água. Entendeu? É assim. Tá bom. Ô Carlos, a próxima coisa que você vai fazer aqui já é inocular? Não. É, então, aí nós cortamos essa árvore, né? E agora nós vamos fazer o processo de perfurar essa tora e Incuba. contaminar essa tora com fungo shiitake. O Vamos fazer fungo isso lá embaixo. shiitake, ele vai fazer o quê? Ele vai decompor essa madeira. Que vai ser o alimento para ele Exatamente. poder viver. E aí depois quando essa madeira tiver lá apodrecida por ele, né? Aí ele vai frutificar. Você fala apodrecida ou decomposta? Ou os dois, tá É, certo? os dois, né? É, tá São certo. sinônimos praticamente. Então tá bom. É que o fungo na natureza, a maioria dos fungos da natureza tem exatamente essa função, de participar de uma etapa da decomposição do material orgânico. É que apodrecer parece pejorativo, É, sim, entendeu? é. Mas é Parece que. lixo, É. entendeu? Por isso. Não, por exemplo, olha só, às vezes o pessoal olha um tronco podre É, e a tá gente cheio de usa. cogumelo. É. Aí a pessoa fala assim, nossa, olha, o cogumelo nasce no tronco podre. É. Não é que ele nasce no tronco podre. Ele Ele que. apodreceu o tronco. Exatamente. Ele que preparou a comida ali. Ali é Exatamente. o restaurante É. dele. Entendeu? A cozinha. A natureza criou isso. E o shiitake é um fungo que foi criado na natureza exatamente para decompor fibra de madeira. Claro, de algumas espécies. Ele prefere alguns Prefere tipos. É, algumas, cada né? cogumelo prefere um tipo, né? Tá. Entendeu? Legal. Vamos carregar as madeiras, aí lá Vamos embaixo a lá. gente continua o papo? Beleza, Tá vamos lá. bom? Vamos fazer força. Vai, eu vou filmar um pouquinho, depois eu ajudo vocês. Tranquilo. Oh, deixa os mais pesados para mim. Mais pesado. É, deixa aí mais pesado para mim. Pronto. Prontinho. Vamos inocular as toras de Kunugi, Carlos? Então, eu vou fazer rapidamente aqui uma demonstração de como é que se planta shiitake, né? Então, primeira coisa, vamos separar o que nós temos aqui, ó. Eu preciso de uma vasilha limpa. Eu preciso de semente. Isso aqui é semente de shiitake. Isso encontra fácil no comércio? Sim, faço. Eu tenho para vender. A gente faz isso Certo. aqui na fazenda, tá? Isso aqui se chama breu. É derivado do petróleo? Não, isso aqui é resina vegetal. Resina vegetal, breu, olha lá. Não Breu. sabia. É. Isso aqui é derivado do petróleo, isso é Parafina. parafina. Legal. Tá? Isso aqui são inoculadores. Aqui nós temos aqui a gente tem uma furadeira para shiitake. Ela é vendida como furadeira para shiitake? Furadeira para shiitake, exatamente. Você pode ver que o design dela É é diferente. específico, né? Ó, essa furadeira ela tem 10 mil rotações. 10 mil rotações, tá? Isso é mais ou menos que o comum. A comum tem 3 mil. 3 mil. Isso aqui tem 10 mil rotações e 500 watts de potência. Então ela tem força e E velocidade. velocidade. Porque ela tem que entrar numa madeira verde, entendeu? Ah, tá E certo. madeira verde é um freio, né? Entendeu? É um freio mesmo. Então isso aqui já foi. Você vê, ó. Testado e aprovado. É. Você vê que no. Ó, você vê no Japão. No Japão tem furadeiras para shiitake da marca Makita, Toshiba, Hitachi. Então você vê que o negócio de shiitake no Japão é tão grande comercialmente que essas empresas fazem furadeira para shiitake.
entendeu? Específica para chitake. Essa é brasileira? Essa é, não, essa é uma Makita, é uma furadeira japonesa, só que a Makita, alguns anos atrás, me convidou para a gente desenvolver a furadeira Makita específica para a voltagem do Brasil. Não acredito. A tensão elétrica brasileira. Sabe por quê? No Japão, a tensão elétrica é de 100 volts. É. Aqui no Brasil, a gente fala que é 110, mas tem 127. Tá. Né? E aqui a gente tem o 220. Então, quando a gente usava furadeira japonesa, queimava logo. Ela esquentava. Esquentava. E daqui a pouco começava, já estragava o carvão e um monte de problema. É. Aí a Makita entrou em contato comigo e a gente ajudou a desenvolver essa Makita para o mercado brasileiro. Só que o que aconteceu? A Makita, ela fez uma quantidade de 220 e 127. Só que ela não fez um estoque muito grande. E na época, o negócio shiitake não era tão desenvolvido. E aí não vendeu. Não tinha venda de furadeira, entendeu? E aí parou? Aí eles pararam de fazer. Então tem que importar. Tem que importar, e se você importar, você tem que colocar um transformador para 100. Um estabilizador para 100 volts. Entendi. Senão ele vai queimar. Vai queimar. Entendeu? Ok. Tem que ser um estabilizador para 100 volts e 500 watts. Putz. Então, entendeu? Carlos, aí não dá para arriscar e usar aquelas furadeiras normal que a gente tá. tem? Então, quando não tem outra opção, o que que acontece? Você vai usar essas furadeiras que a gente chama de profissional. Aquelas mais power, né? É, de furar parede, né? Aí você escolhe o quê? Furadeira de 3, de preferência acima de 3.000 RPM, que a maioria é 3.000 RPM, tá? E com potência entre 450 e 500 watts. Tá. Ou mais. Aham. Uhum. Tá? Só que é certo que o trabalho é um pouco mais lento. Tá, porque não porque vai... porque são só 3 mil RPM. Não vai ter o mesmo desempenho. Não tem. Né? Ela é mais pesada. Agora, essa pecinha aqui dá para adaptar, que é para bloquear a altura, é isso? É, isso aqui faz parte. Ela vem... Toda furadeira vem isso aqui, né? Ah, furadeira normal vem? Também vem toda. A furadeira profissional, ela vem com essa. Ah, entendi. Então dá para você regular, né? É. Beleza. Tá? Então... Ó, essa broca é uma broca específica para shiitake. Ah, também? É, isso aqui é específico. Essa é da Makita também. Mas esse você acha mais fácil? É, isso aqui é fácil. Isso aqui eles fazem bastante. Deixa eu filmar melhor aqui que não tem. A gente tá... Eu tô tentando forçar com o pessoal da Makita para voltar a fazer, né? Uhum. Seria uma... Tomara que alguém da Makita esteja assistindo o Chico Abelha, porque... a gente seria... pode providenciar que chegue lá, né? É. Vamos Beleza? Lá. Beleza? Então tá. Ó, eu vou fazer um negócio aqui... que é o pincel para fazer a aplicação da solução de breu e parafina. Tá? Ah, então, você vai fazer o pincel primeiro. É, vou fazer o pincel. Então o que você vai fazer? Ó? Você vai pegar duas varinhas de bambu, tá? Acho que esse aqui pode quebrar. Ô Carlos, nós colhemos, acabamos de cortar as toras de kunugi, né? Pode Sim. ser daqui uma semana ou quanto antes melhor a inoculação? Você pode cortar, como a gente fez, e já plantar. Mas você pode esperar 10, 15 dias. Ah, tudo bem. Pode. Tá. No Japão, eu vi o pessoal esperando. É, tinha tora lá que já tinha mais de 3 meses. 3 meses. Coisa que não dá, pra, por exemplo, para fazer isso com eucalipto. Uhum. Porque entra outros micro-organismos. Tá certo. Entendeu? Mas no Japão, eu vi com o Nugi, o pessoal... Eu perguntei, qual a idade daquelas toras cortadas lá? Ah, não, três tá meses. 3 meses já. Depois nós vamos plantar. E não tem a coisa do frio lá, que é mais frio, aí demora mais para o micro-organismo entrar, sei lá? Sim, olha só. Ó, você vê, a gente fala assim, ah, o shiitake no Brasil, o shiitake demora um ano, né? Sabe quanto demora para frutificar no Japão? Dois? Ah, lá é dois, porque tem um inverno muito severo, né? Demora muito. Aqui a gente fala, ah, o kunugi a gente corta com 5 anos. Sabe quanto leva lá? 12. 12. 12 anos, e eles estão felizes da vida com tudo isso. Entendeu? A gente que tem muita pressa, né? É, tá certo. Tá? Vamos lá, então. Ó, então eu vou preparar o pincel, pincel, tá? Pincel. O que nós pegamos aqui? O que é isso aqui? O conhecido bombril das nossas pias. Não. Não é? Não, isso aqui é assolã. Não pode ser bombril? Porque ó, a Solã tá te pagando alguma coisa? Mudamos de patrocinador. Ah, tá. A Solan, mas é a mesma coisa, não? É a mesma coisa. Ah, tá bom. É brincadeira. Pô, cara, nunca vi você fazer essas brincadeiras. A Solan. Eu tava pensando que era verdade. Não, ó, é o seguinte, se o pessoal da Bombril ficar sabendo disso aqui, sabe aquela propaganda da Bombril que falava assim, ah, Bombril, mil e uma utilidades? Sei, isso aqui mil é e duas. É. Cadê o arame?
Tá bom, beleza. Ó, okay. Lúcio, vai aprendendo aí. Ó, você faz a bolinha aqui, ó. Um bombril dá pra dois, tá? Dois pincel. Faz bolinha aqui. Aí você vai amarrar com arame recozida bem forte. Isso é tecnologia que você pegou do Japão ou você que desenvolveu aqui no Brasil? Não, no Japão se faz assim. Faz com bombril mesmo? É o bom... Como que será que chama lá, você sabe? Não sei. Ó. Não, eles fazem até com espuma, coisas assim, sabe? Eu, assim, o bombril é muito bom. Ou o assolano. Ele é muito bom. Porque ele é firme, né? Ele não derrete na temperatura alta. Isso aqui é semente. Semente de shiitake. Isso aqui foi feito na serragem. Isso aqui é tudo feito no laboratório, tudo estéreo. Esse é esterilizado. Isso. Quando for mexer com isso, ó, vasilha limpa, né? Mãos limpas. Não precisa usar luva, nada disso, mas precisa deixar os materiais limpos. Isso aí tem o micélio dele, é isso? Isso, é o micélio. Cada partícula da serragem tem um fungo, né? Tá contaminada do fungo. Então, a semente de shiitake, na realidade, o que ela é? Ela é nada mais é que a serragem contaminada com fungo. Uhum. E a serragem funciona como um veículo que vai transportar a contaminação para um outro meio. Ok? É isso aqui. Isso aqui são inoculadores, ó, essa peça. Com essa peça aqui a gente faz a captação da semente, ó. A gente vai fazer isso aqui, ó. E ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai dosar a quantidade de semente que vai na... Você já pega e já dosa. Ele é um dosador, é um aplicador, né, dosador, ó. Ele dosa, tá vendo? Uau! Isso essa aqui é a quantidade para cada furo. Para cada furo. Ok? Ok. Inoculadores. Bom? Então tá. Vamos lá furar tora? Vai. Ó, aqui é o seguinte. Essa tora aqui tem 1 metro. Ok? 1 metro. Então nós vamos ter que fazer 6 furos. 6 furos. E depois 5. 6 furos e 5. Uhum. Linhas de furos, né? De 6 e 5. 6 e 5 alternadamente. Muito rápido, hein? É, essa furadeira é ótima, né? Agora você pega da bacia e enfia um pouquinho em cada buraco. É. Ó. Ah, já tá. Tá inoculado. Lúcio, segura isso aqui. E vai batendo aqui pra mim. Tá enchendo. Ó, coloca aqui. E vou. Tá vendo? Tá. Carlos, ontem nós tivemos que interromper, né? Por causa da chuvarada. Retomamos hoje. É, vamos lá. Agora você vai fazer a vedação. Os pincelzinhos estão prontos, né? E aqui é o seguinte, existe uma temperatura ideal dessa mistura do breu e da parafina. Está misturado já aí. Já está misturado. Uhum. A proporção que a gente usa é 5 kg de parafina para 2 kg de breu. Então ao todo dá 7 quilos. Uhum. Então é 5 de parafina e 2 de breu. Tá bom? E como é que a gente sabe na prática que a temperatura da parafina já está no ideal? Vamos ver o teste. A gente vai pela cor da fumaça aqui, ó. É por essa fumaça aqui, tá vendo? É? Pela cor da fumaça? É. Quando começa a sair a fumaça branca, tá bom. O Papa tá eleito. Ah, é?
Tá certo? Olha o papo do Carlos. Então é isso aí. Saiu fumaça branca. Tá. Senão ela é meio azulada. É, não, às vezes ela nem sai, nem né? Sai. Ah, tá. Ela precisa ficar saindo assim. Essa fumaça branca. Ó, agora, se a fumaça sair com muita velocidade, o que acontece? Aí você começa a perder parafina. Ah, é a parafina que é a fumaça. Então você tem que controlar o fogo aqui, tá? Fogo mais alto, fogo mais baixo. Tá bom. Tá bom? Ó, e aí como é que a gente faz, ó? Eu vou fazer isso aqui, vou molhar, eu tiro o excesso, né? E vou girando assim pra não pingar, ó, tá vendo? Uhum. Se eu deixo parado, ele fica escorrendo, tá vendo? Uhum. Então eu faço assim, ó, e vou girando, ó, pra ele não escorrer. Aí eu coloco aqui, ó. Tô tampando, né? Já tampou mesmo, olha lá. É, ele impermeabiliza. Já fez uma vedação legal. Tá girando pra mim? Não é só para colocar em cima do furo, né? Em torno do furo. Tá girando. Em torno por que seria? Para proteger. Por que eu faço isso aqui, né? Por que nós fazemos esse processo aqui? É para que a chuva, a água da chuva não penetre na semente. Ou também no dia de mais seco, que a semente não perca a umidade. E aí ela cai, né? Se perder a umidade de repente. Não, e aí o fungo morre também, né? Ah, então tem que manter vedado para ela ficar úmida, para o fungo não morrer. Não entrar contaminação, inseto. Nossa. Agora os fungos que entram em contato com essa temperatura aí já dançam, né? Provavelmente. Não, então, por isso a semente, ela tem que estar bem compacta dentro do furo. Aham. Uhum. É porque senão vaza lá para baixo. Ela lava, né, a semente. É, e entra tudo lá no meio aí dela. Aí mata. Mata. É. Gira para mim. Legal. Prontinho? Sim. Então, seu Carlos, inoculados os troncos, está vedado, né? Sim. A minha pergunta, né? Por que não trabalhar com esses blocos aqui que já contém o substrato, né? E a pessoa talvez poderia ter um retorno mais rápido, né? Do investimento. Sim. Vamos aos números. É que é o seguinte, Chico. Uma propriedade rural, você tem que olhar o negócio sobre uma série de aspectos e visões. E uma das visões é a parte estratégica do negócio, de como é que você vai conduzir a propriedade. E isso tem a ver com o ambiente que você tem, características da propriedade, tudo isso. Então, é muito comum as pessoas perguntarem assim, mas o shiitake em toras leva um ano para produzir. Né? E eu vou produzir no bloco que em 2 meses eu tenho já a produção. Tá, isso é uma visão. Isso é uma visão. Agora é o seguinte, olha só. Imagina uma propriedade rural como a minha, onde eu tenho uma mata atlântica que não me rende nada, que eu sou obrigado a manter essa floresta, né? Que muitas propriedades é obrigado a manter 20% de reserva, né? E que não está rendendo nada. E aí a pessoa, de repente, tem uma área de campo, de pasto, de 5 hectares, que dá para plantar o kunugi. Só que esse kunugi que você planta, aquilo que eu falei, são durante, se você plantar num regime de 5 hectares, durante 75 anos você vai ficar colhendo madeira para plantar shiitake. Uhum. Né? Então, nesse aspecto, você tem dependendo a uma propriedade que tem essas características, pode ser interessante plantar em toras. Aí é o seguinte, eu por exemplo, eu mexo com turismo aqui. Turismo rural, né? E o shiitake em toras, ele compõe dentro do contexto do turismo, do meio ambiente, então cria um apelo turístico também. Outro aspecto é o seguinte, eu tenho a minha atividade principal aqui na fazenda, que é a produção de cogumelo medicinal. Só que o cogumelo medicinal, ele gera ociosidade de pessoal. Então quando não tem o que fazer, o que eu falo pro pessoal? Ó, não tem o que fazer hoje, vocês vão furar a tora. Então o que acontece? Eu estou descarregando a ociosidade do meu pessoal no plantio de shiitake. Entende? Tá certo. Então numa pequena propriedade, que a pessoa não tem uma área grande para colocar as toras, valeria a pena pensar em produzir dessa maneira. Sim, no... Tá certo que eu tô, meu Sim. pensamento? Tá. Tá. Legal. Então, agora, o que a pessoa pode fazer? Ela pode mesclar os dois.
Ah, tá certo. Entendeu? Ela pode produzir no bloco e na tora. Já vai ter um pequeno retorno no bloco e a médio e longo prazo. Só que o que acontece com o bloco? O bloco tem uma certa ameaça aqui. Porque para fazer o bloco, depende de serragem de eucalipto. Só que as serrarias estão fechando. E cada vez menos a gente está tendo resíduo de serragem. Então existe uma ameaça aí. Tem alguns fabricantes de blocos que já estão tendo dificuldade de encontrar serragem. Uhum. Então, apesar de ser uma melhoria tecnológica aqui em termos de produção, existe uma ameaça aqui. Tá certo. Entendeu? Além de que o subproduto vai ter plástico quando você trabalha com blocos. Né? O bloco nem sempre você consegue fazer orgânico. Uhum. Tá? Você falou também. Porque vai farelos, vai uma série de produtos aqui dentro. Uhum. Tá? Já o shiitake em toras, esse shiitake em toras no kunugi, é aquilo que eu falei, ele cria um diferencial eco-orgânico. Uhum. Né? O eco está começando a ter importância agora. Sim. Né? Os consumidores falam assim, não, eu quero comprar de uma empresa, de um produtor. Ecologicamente responsável. Entendeu? Porque olha só, às vezes a pessoa confunde o orgânico com o ecológico. Mas o orgânico não necessariamente é ecológico. Por quê? Eu posso derrubar uma floresta e fazer a produção orgânica. De soja, de milho, de boi, de café. Eu posso derrubar uma floresta e fazer orgânico. Né? Então o orgânico não necessariamente é ecológico. Tá certo. Entendeu? Então tem esse aspecto. Ecológico já é um upgrade, né? Eu vou fazer um... Vamos dar os números Vamos dar os números rapidamente. Eu vou fazer um cálculo muito rápido, tá? Olha só. Você vai plantar uma árvore de kunugi a cada 9 metros quadrados. Ou seja, é uma árvore num espaçamento de 3 por 3. Então, num hectare, você vai conseguir colocar 1.111 árvores. Uhum. Certo? Se você produz 8 toras por árvore, então num hectare, você vai, depois de 5 anos, né, você vai produzir 8.888 toras. Ok? Só que cada tora dessa, no kunugi, dá 1,8 kg de cogumelo. Dá 3 vezes mais que o eucalipto. Né? Então, o que acontece aqui? Ó? Você vai ter 15.998 quilos de shiitake por hectare. E se você vender esses 15.998, que é quase 16 mil quilos de shiitake, se você vender a R$ 30 o quilo, você vai fazer um faturamento anual de R$ 479,952. Valores de hoje, né? R$ 479,952 por hectare. Tá certo. Só que não são 15 cortes em 5 hectares. Então, durante 75 anos você vai ter essa renda. Tá certo. Durante 75 anos você vai ter essa renda. Quer dizer, é um investimento para você e para os seus filhos e netos. Entendeu? Só que para você implantar um hectare de kunugi, você vai gastar R$ 10 mil. Ah, tem esse número. R$ 10 mil de investimento por hectare. Só que para você comprar 2 mil blocos de serragem, você vai gastar R$ 8 mil. E todo mês, e a cada 2 meses, isso se esgota. Uhum. Então o capital de giro que você tem na produção de blocos é alto. É muito alto. Então, a questão não é ficar discutindo o que é melhor ou o que é pior. Tem que ver a característica da propriedade. Tem que olhar sobre todo esse aspecto, a visão da propriedade, tudo. Quanto você tem para investir. Exatamente. Tem que olhar o lado financeiro, o lado ambiental, característica da propriedade. Né? Você quer colocar o shiitake em toras como atividade principal ou secundária. Uhum. Né? No meu caso, é secundária. Tá certo? Mas o turismo rural aqui da fazenda... Como no aspecto do turismo rural, o cultivo de shiitake é a atividade principal. Uhum. Porque as pessoas vêm aqui para consumir shiitake. Sim, elas querem ver o cogumelo na tora também, né? Entendeu? Então, Carlos, você tem um canal, né? Sim. Como é que é o nome do seu canal mesmo? O meu canal chama-se Carlos Abe Consultoria. Isso é no YouTube? No YouTube. Você está entrando no Instagram também ou não? A gente divulga também no Instagram. Então, a minha pergunta é assim, você conversa com o povo no YouTube ou não? Ainda tem? Ou só através de lives e vídeos? Como é que funciona isso aí? O pessoal me manda pergunta direto no YouTube, né? Então, mas é que responder a todas é impossível. É impossível. Mas eu, à medida do possível, eu vou respondendo. E às vezes eu transformo algumas respostas daquela, algumas perguntas, num vídeo. Tá. Quando eu vejo que aquelas perguntas é muito frequente, recorrente, eu faço um vídeo, entendeu?
respondendo aquela pergunta, porque eu sei que já vai responder para várias pessoas. Tá certo. Entendeu? Além disso, você também tem os cursos regulares, né? Vamos falar do curso que vai ter agora em maio? Vamos falar agora? Ó, a gente, agora mês de abril, hoje é 1º de abril, né? Dia da mentira. Não, mas então, a gente... Não, esse mês de abril... Eu vou publicar no outro dia, não tem problema. Esse mês de abril, nós temos 3 feriados emendados, né? Nós temos a Páscoa, nós temos Tiradentes e depois nós temos dia 1º de maio. Uhum. Entendeu? Então, que cai numa segunda-feira. Tá, todos vai dar feriado prolongado. É, então são 3 feriados. Então nesses 3 feriados a gente tem agenda. Ah, é? De treinamento presencial aqui na fazenda. Ah, tá. Então, isso está acontecendo, nós estamos em 1º de abril de 2023, mas vocês, vendo esse vídeo um pouco mais para frente, vocês podem procurar onde que vocês vão encontrar a informação do próximo curso que vai ter. Então, a nossa agenda ela é publicada no site que se chama www.projetocogumelos.org. Uhum. Nossa agenda está lá, tá. Sempre publicada lá. As inscrições dos nossos cursos, por exemplo, tanto dos cursos EAD como dos cursos presenciais, a gente faz na minha loja, que é o https://loja.carlosabe.com. Tá, tudo isso vai estar na descrição do vídeo, tá, vocês isso. podem acessar. Legal. Através dos links, né? E, finalmente, nós terminamos esse ciclo aqui, só falta a receita, não? Como que é? Hoje o cogumelo não está muito bom ainda, não está no tamanho ideal. E aí amanhã a gente vai fazer uma receita especial, né? Que é o shiitake do kunugi, do bafo da folha negra. Uau! Isso é uma... Vamos deixar o suspense. O que será essa folha negra? Mas eu vou falar para você, é um prato extremamente gourmet, né? É, gourmet? É, gourmet. Você não come isso nem no Japão, hein? Ah, é? É, porque não tem essa planta não da folha negra. Ah, no Caetê, tá certo. Entendeu? Então a gente vai fazer aqui. Legal. Tá? Amanhã a gente vai fazer esse prato aí. Ô Carlos, então hoje nós vamos dar uma volta nas cachoeiras. Vamos lá. Dar um gostinho do pessoal aqui na Fazenda Guirra. É, as cachoeiras estão bonitas, né? Porque esse ano choveu demais, né? Uhum. Então tem bastante água lá. E amanhã a gente volta mostrando os shiitakes, que devem estar muito maiores que hoje. Vamos colher shiitake amanhã, vamos fazer o prato. É, meu estômago já está com vontade de comer esse prato aí. E hoje também, hoje depois da tarde, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer um prato que leva 2 dias para preparar. Mas não tem nada a ver com cogumelo. Ah, não, então vai ser outro vídeo. Outro vídeo. Tá, mas é um prato que todo mundo quer saber a receita. Então vamos aproveitar já. Como é que é mesmo? É, um prato para quem não gosta de repolho. Ah, é? É, quem não gosta de repolho adora esse prato. Tá certo. É feito de repolho. É coreano a receita? É coreano. Legal, como é que chama? Tem nome, não? Não tem. Não, mas é o quê? Mas é um fermentado, é isso? Nem é fermentado. Não é fermentado não, também? Eu nem cozido, nem nada. Mas ele fica com aspecto parecido cozido, mas não é cozido. Tá, nós vamos botar o link ali em cima para vocês assistirem esse vídeo, que vai ser um outro vídeo. Tá, legal. Então, belezinha. Então, Carlos, até amanhã, né? É, até amanhã. Falou, obrigado. É isso aí. Aí, Carlos, aqui nós estamos na fase de... Aqui, produção já, né? Aqui é o local onde a gente deixa as toras, onde o fungo está apodrecendo, né? Ou seja, decompondo a madeira. Uhum. Aquela madeira do kunugi, a gente cortou, fez a semeadura. E exatamente esse local aqui, ó, esse local é um plantio típico japonês. Essa visão esse aqui... Esse distanciamento tudo? É, a distância sim, mas assim, principalmente esse ambiente aqui. Por quê? Porque essa madeira aqui, ó, é o sugi, tá? Todas essas árvores aqui é um sugi. Tipo de pinheiro. É um pinheiro do japonês, tá? E lá no Japão se planta shiitake na floresta de sugi. A pergunta natural, nós estamos no Brasil, se plantar embaixo de outro tipo de árvore, o que vai acontecer? Então, aqui você pode fazer o plantio de shiitake em toras, em floresta de pinos. Dá certo. Dá certo. Tá. E também a área de Mata Atlântica. Sim. Né? Então não é a árvore que está em cima que vai impedir ele de brotar. Não. Não. Exato. O importante é você ter essa condição. É uma climatização, né? Mais do que... Exatamente. Porque esse ambiente aqui, ó, o que a gente tem que entender é que o fungo shiitake, ele nasce na madeira, certo? Se ele nasce na madeira, ele é um fungo de floresta. Então, sim. Então o que você tem que dar o ambiente para ele? Você tem que dar ambiente de floresta. É verdade, eu não tinha pensado nisso. É, exatamente. Verdade, esse é né? o ambiente dele.
E aí, ó, você vê, olha só, às vezes as pessoas ficam preocupadas de a gente colocar as toras aqui, porque eles falam assim, olha, aqui está cheio de contaminação. Isso aqui, né? Isso aqui é líquen, deve ser, né? É, mas isso aqui é tudo contaminação, tá certo? E é mesmo? É, tudo contaminação, aqui está tudo contaminado aqui. Uhum. Mas o shiitake, nesse ambiente aqui... Ele está em casa. Ele está em casa. Então ele está com a saúde em dia. Ele está muito forte. Então, olha só, olha isso aqui, ó. Aqui chove, tá vendo? Espirrou terra aqui, ó. É, mas não é problema. E o pessoal fica apavorado que vai contaminar. Uhum. Não, se ele tiver num ambiente de floresta, ele é o mais forte. Ele é mais forte. Ele é o mais forte, o que dá embaixo. É, e tudo isso aqui faz parte e fortalece ele, entendeu? Uhum. Porque ele tá acostumado com esse tipo de contaminação. Interessante, né? Né? Então, às vezes a pessoa tem aquele conceito, né, de que para produzir cogumelo precisa esterilizar tudo. Não, você tem que manter o equilíbrio de contaminantes, isso que é importante. Se você esterilizar tudo, você mata aquele que te ajuda. Exatamente. A combater o outro. Não, e além do que, Chico, qual que é o problema da esterilização? Eu digo sempre, esterilizar é lutar contra Deus. Nossa, eu gostei dessa frase, esterilizar é lutar contra Deus. É, aí você precisa de equipamento, você precisa de método, você precisa gastar dinheiro o tempo todo. E controle, porque você controle. Vai ter que ficar ali olhando, será que não contaminou, né? Exatamente. Agora, você trabalhar com o equilíbrio de contaminantes... Você está trabalhando com a natureza a seu favor. Você está trabalhando com Deus. É isso. Agora, o que, que você prefere, lutar contra Deus ou trabalhar contra Deus? Você decide. Ô Carlos, isso aí ganhou o vídeo já. Não, é, mas é isso a realidade. É, muito legal. Né? Mas as pessoas, às vezes, têm inclusive a pesquisa, tem dificuldade de entender isso. Uau! É, muitos trabalhos de pesquisas e às vezes até acadêmicos aí, no começo, ainda hoje até, às vezes ficam orientando para esterilização, esterilização, esterilização. Não! Tem que entender o organismo, de onde ele vem, né? Como ele evoluiu na natureza. Eu lembro sempre, falava assim, deixa a criança aí brincar no meio da terra, para ela já ir adquirindo resistência. É, mas é isso mesmo. E né? Não é? É por aí, né? Exatamente. A vovó tinha razão. É. Entendeu? Então é isso aqui, ó. Tá? Mas pode, no meu caso aqui, eu tenho esse plantio aqui tipicamente japonês, mas posso plantar na área de Mata Atlântica. Também, né? Isso aqui é mais um motivo sentimental seu, porque foi seu pai que plantou essas exatamente. Árvores, exatamente. Né? Meu pai trouxe isso aqui do Japão, né? No avião. Trouxe 200 mudas disso aqui. 200 mudas? É, isso em 1978. No tempo que acho que não tinha tanta fiscalização não, de coisa, né? Não, tinha. A sanitária. É, e aí o que aconteceu? Meu pai chegou com essas mudas no aeroporto de Viracopos, na época, né, em Campinas, desembarcou lá. Aí, como é que chama? A vigilância? Vigilância sanitária. Prendeu todas as mudas. Falou assim, não vai entrar com essas mudas. E falou assim, vai ficar em quarentena aqui. Aí passou quase 3-4 meses. Ligaram pro meu pai, ó, pode vir retirar suas mudas aqui. Só seu pai foi, né? Foi. Achando que ia ter alguma viva. Quando chegou lá, das 200 só sobraram essas. Que incrível, né? Entendeu? Aí meu pai, eu e meu pai, a gente plantou aqui essas árvores. E aí meu pai falou, naquela época, ele falou assim, ó, um dia a gente vai plantar shiitake aqui. Naquela época a gente nem sabia de shiitake no Brasil, em 1978. Você sabia o que era shiitake já? Não, nem sabia. Você também não sabia? Meu pai sabia porque era cidadão japonês. É. Eu nem sabia, nem pensava nisso. Vocês não comiam shiitake? É, e depois você vê, anos depois, quando eu vim mexer com a fazenda, né? Eu, quando comecei a mexer com cogumelo, sabe, eu não sei se eu já falei isso pra você, mas a grande sorte que eu tive aqui foi o seguinte. Quando eu vim mexer com cogumelo aqui nesse local, Eu chamei um pesquisador. Já falou, mas pode contar de novo. É, eu chamei história. Um pesquisador. E esse pesquisador, eu pedi para que ele viesse olhar essa área aqui, para ver se dava para produzir shiitake aqui. Aí ele falou assim, ó, aqui não dá. Eu falei, mas por que aqui não dá? Ele falou, aqui é frio, aqui está cheio de contaminações. Ah, o japonês falou isso? Não, o brasileiro. O pesquisador era brasileiro. Brasileiro. Ah, tá. Ele falou isso para mim. E eu falei, mas aonde o senhor acha que eu deveria plantar o shiitake? Ele falou assim, ó, você tem que montar uma estufa climatizada lá no pasto lá. Né? E aí sabe qual foi a grande sorte minha naquele momento? Você não tinha dinheiro. Eu não tinha dinheiro.
Às vezes é bom não ter dinheiro. Não, a grande sorte que eu não tinha dinheiro. É. Aí eu falei assim, ó, aí veio aquela vozinha do meu pai e falou assim, ó, aqui nós vamos plantar shiitake. E aí eu comecei a plantar aqui. Você lembrou mesmo? Lembrei. Lembrou. Aí começamos a plantar aqui, os primeiros testes. Ainda não era o kunugi, era com o eucalipto, inclusive. Era com o eucalipto. Entendeu? E aí começamos a ter o resultado. Você imagina, ó, a fazenda virou referência em cogumelos hoje no Brasil, por quê? Exatamente porque aconteceu isso. Porque talvez se eu tivesse montado a estufa, provavelmente se eu tivesse montado a estufa... Você não ia saber disso. É, eu teria montado a estufa lá, não teria dado certo. E eu teria desistido de cogumelo. É, pode crer. Então, isso que eu falo, ó, tem certas coisas que a gente acha que no momento é negativo. Mas ao longo do tempo, tudo tem sentido, viu, Chico? Tudo tem sentido na vida. Sabedoria oriental. É, às vezes a gente acha, nossa, isso aqui é... Né, você não, claro que você não quer problema, né? Claro que você quer dinheiro. Mas às vezes, aquele momento que você não tem, lá no futuro você vai perceber, poxa vida, foi bom tudo isso, né? Saber interpretar a adversidade, porque ela sempre traz alguma coisa. Exatamente. Né? É que a gente sempre olha o lado negativo. É, né? Você sempre quer logo o imediatismo da coisa, do lucro e tal, né? Bom, cheguei a ficar emocionado. É, cara. Não é. Isso é muito essa legal. História sempre emociona. Essa é uma você lembrança. Também emocionado? É, lembro do meu pai. Mas você né? disfarça bem, né? É. Lembro do meu pai. Que bom, Carlos. É isso aí. Mas o que nós viemos fazer aqui? Vamos ver a frutificação do shiitake, né? Ah, a frutificação. É. Eu dei um choque aqui numa tora. Essa aqui é a tora de kunugi. Uhum. Né? Então, olha só, tá tudo pequenininho, tá? Uhum. Nós vamos esperar crescer um pouco, né? Vai demorar aqui, acho que entre amanhã e depois vai estar bom. Aí nós vamos colher, vamos fazer um prato especial também para vocês verem. Ah, vai ter prato dessa vez. Você vai ver como é que isso aqui fica bonito. Isso aqui cresce muito mais que cresce, isso. Cresce, é um cogumelo grande. Grande, assim. É, grande. Então, faz diferença comer, porque às vezes a gente gosta de comer a coisa mais tenrinha, nova. No shiitake muda alguma coisa no paladar e na textura, não? Olha, não muda muito. Ah. Agora, é o seguinte, existe pratos que você faz com shiitake tudo pequenininho assim. Porque vai aparecer a forma. É. Entendeu? Você pode, bonitinho, a estética do prato. Estética, né? Do prato. É. Tem pratos que você faz com shiitake grande, aberto. Uhum. Tá? Ah, tá. Então depende do que você vai fazer. Depende do que você quer. Agora, tem um detalhe. O que acontece é o seguinte, que o shiitake que nasce no kunugi tem um sabor mais acentuado e uma textura mais firme. Então, isso é importante. Quer dizer que ele tem mais tempo de prateleira, durabilidade, não? Sim. Tem? Tem, mas ele é mais saboroso. E saboroso também. Em termos de textura, que ele é um pouco mais firme e sabor um pouco mais acentuado. Legal, então eu vou experimentar, porque eu já comi shiitake. Sim, eu vou experimentar. Você que vai preparar? É, eu que vou preparar. Não sabia que você era mestre cuca também. Não, eu não sou, mas algumas coisas faço. Arrisca, né? Legal, então nós vamos filmar ele pequenininho e depois, amanhã, e depois nós vamos filmar ele maiorzinho. Ele é muito bonitinho, né? Olha, parece aquela coisa de contos de fadas, né? É muito lindo. É um cultivo muito bonito. Natural, né? Tem a poesia da coisa, né? Sim. E olha só, aqui começa, né? Por que, que é a justificativa da tal da bioprodução de cogumelo shiitake em toras? Porque olha essa sala. Ah, é verdade, é. Tá vendo? Isso aqui é bioconstrução. Aham. Uhum. Né? E o pessoal usa plástico, usa aquela coisa toda. Isolamento. É, além de ser feio esteticamente. Horrível. Um ambiente ruim. É. Né? Olha só, esse ambiente é o ambiente do shiitake. Né? Você vê, ó, não dá doença, não dá nada, aqui nasce lindo. E você nem tem uma telinha aí não tem proteção? Não há necessidade. Porque, mas não, por exemplo, não tem morcego que vem dormir aqui, nada? Nunca teve? Não. Aqui eu só deixo aberto aqui, ó, esse lado aqui, né? Deixo aberto ali em cima. Deixo essas iluminações com telha transparente, porque precisa de um pouquinho alguma luminosidade. É, para ele formar bem o cogumelo. Tá? Ah, então a luz tem interferência. Tem que ter. Que interessante. Tem que ter. Senão se você não tiver a luz suficiente, ele fica com o chapéu... Esquece de crescer. É, ele fica com um guarda-chuva pequeno e o caule bem comprido. Ah, porque ele busca a luz, então... Você vê que engraçado, apesar de ele não fazer fotossíntese, de alguma maneira, ele tem esse negócio de fototropismo. Fototropismo, esse é o termo. Ele tem esse negócio. Caramba. Se você deixar no escuro, ele deforma. Ele fica com essa deformação. Gente, mas você não sabe por que ele vai atrás da luz. Isso é uma coisa a ser investigada, né? Não sei. Legal.
Carlos, você ia mostrar aqui o choque hídrico, é isso também? Então, ó, para produzir isso aqui, né, que acontece? Para controlar o momento da eclosão. Na verdade, ó, você vê, isso aqui é o resultado depois de um ano. Né? Ah, é? Isso aqui é o resultado depois de um ano. Então, desde que você inoculou... Exatamente. Porque você tem que deixar um ano aqui apodrecendo, o fungo decompondo a madeira. Depois que o fungo decompôs a madeira, é que ele frutifica. Então você tem que inocular porque ele apressa a decomposição da madeira. Isso, é para você ter certeza que você está colocando ele. Ah, porque senão outros entram. Olha quanto... Você dá chance para ele tomar conta. Para ele domina. É, entendeu? Senão os outros entram. Tá certo. Tá? Legal. Então, aí vai ficar um ano ali. Para frutificar, eu sou obrigado a colocar essas toras dentro da água. Mergulhar durante uma noite. Uma noite. Uma noite. Uma chuvarada que dure 3 dias não é suficiente. Não, porque a água tem que penetrar dentro da madeira. Ah. Entendeu? A chuva só molha superficialmente, né? Entendeu? Tá certo. Para você ter uma frutificação intensa, você tem que realmente mergulhar a tora dentro da água. Okay. E a gente faz o choque térmico aqui, ó. Nesse tanque aí, nessa piscina. Lucio, chega aí. O Lúcio nunca fez isso, né, Lúcio? Não. O Lúcio tá em fase de treinamento. Eu tô em fase de treinamento aqui, cara. Você vai aprender muita coisa aqui, cara. O Carlos, ela ficar coberta já é suficiente, é isso? É. Então, eu posso encher essa caixa de tórax, tá? Sim, já a boca. Eu vou colocar essa quantidade. Vamos lá? Isso é para manter que ela não suba, né? Exatamente. Ah, olha que truque, agora que eu vi. Eu achei que ia fazer muito barulho a água. Acho que a gente pode conversar já. Tá armado? Sim. Então, olha aí. Tá armado o esquema, né, Carlos? Sim. Choque hídrico, que o turma costuma chamar de choque térmico, né? É. Sabe por que eu chamo de choque hídrico? Porque, na verdade, o que faz frutificar é a água, tá? Não é a temperatura. Porque se fosse a temperatura, eu colocaria essas toras dentro de uma geladeira, por exemplo, e ia frutificar. E não funciona. Mas não frutifica. Uhum. O que faz frutificar é a água. E isso é uma coisa muito fácil de entender se você observar a natureza. Por exemplo, você tem um pasto seco, depois que chove, você vê que nasce cogumelo. É verdade, ele precisa da água. Entendeu? Mas por que que ele nasce com a chuva? Porque entrou a frente fria, ou a queda da temperatura ou foi a chuva? Tá certo. Foi a chuva. Uhum. Por quê? Porque na natureza, a finalidade fundamental da vida é a perpetuação da espécie. Uhum. Entendeu? Então o fungo está lá e quando ele percebe que está chovendo, ele sabe que ele tem que soltar o fruto para que o esporo dele caia num lugar úmido, para que ele germine. Uhum. Então ele fica esperando a chuva para frutificar. Entendeu? Sim, claro. E o shiitake é a mesma coisa. É. Quando você mergulha ele dentro da água, você está dizendo para o shiitake, ó, começou a chover na floresta. Frutifica agora que você tem a maior chance de perpetuação da espécie. Legal. Isso. Aprimoramento de milhões de anos. É, a evolução da espécie, evolução, né? É. Entendeu? Então, isso foi. O fungo foi condicionado a isso durante milhares de anos. Legal. Entendeu? Só que o ser humano foi lá e botou o nome de choque térmico. Uhum. Aí eu vejo gente comprando máquina de fazer gelo para colocar na água, verdade. Hoje não fazem mais isso, mas eu já vi muito isso. O pessoal jogando gelo na água para dar o choque térmico. Tá. Não é térmico, é hídrico. Que legal, né? Entendeu? Você vê como as coisas são simples? Só que a gente tem uma capacidade de complicar as coisas. Entendeu? E o excesso de conhecimento deixa você cego para enxergar coisas simples. Que tá na cara. Escuta. Entendeu? E o shiitake é essa simplicidade toda. A gente tava comentando enquanto você tava colocando os troncos, né? Ele tem que ficar submerso na água. É por isso que você faz esse truque aí de colocar... É, o que acontece? Essas toras, elas estão, assim, leves, né? É. Então elas vão flutuar na água. Só que quando começar a flutuar, elas vão levar isso aqui pra cima. Ó, vai bloquear aí. E vai parar aqui.
E aí a água vai obrigar as toras a ficarem dentro da água. Dentro da água. Porque é importante a água entrar dentro da tora. Você falou 24 horas? 12 horas, uma noite. 12 horas, uma noite. Então, normalmente a gente faz assim, chega tipo 5, 6 horas da tarde, faz tira essa operação. Cedo de manhã. 7, 8 horas da manhã, tira e pronto. Legal. Tá? E eu deixo essa água corrente o tempo todo, porque eu tenho bastante água. Tem bastante água, né? Tá? Isso aí. Legal. Próxima etapa, terminou aqui não? Terminou. Legal. Aí amanhã a gente vem aqui e tira essa história pra você ver como é que a gente tá faz. Bom. Lá. Bom, isso vale a pena. Olha aqui, ó. Eu até fechei a água. Tá vendo como é que é, né? A tora boia e essas toras aqui ajudam a manter ele boiando na água. Mergulhado, né? Mergulhado. Beleza? Chico, você que comanda aí. Eu, hein? E aí, seu Lúcio? Bom, passou bom. Quantas horas aí as toras de molho? Passou 12 horas. 12 horas. A gente colocou ontem à tarde e passou a noite. E ela fica dentro da água. Uhum. Toma, pra dar um choque, né? E agora vai para onde isso aí? E agora vai para cá, para sala de frutificação. Legal. Né? Vai fazer isso agora? Vamos fazer já. Beleza. Ô Carlos, ela não tendo ficado totalmente imersa, não tem problema ali, não? Não, ela ficou imersa. Ela ficou aquelas... Ah, mas aquelas, que desligou. Aquelas torinhas ali, ela obriga a madeira a ficar mergulhada, tá? Ela já absorveu a água. E também pode encher a caixa de madeira, né, papai? Então, aí tem um choque mecânico aqui que a gente faz aqui na pedra. Ah, é? Tem que bater. É, bater umas 3 vezes. Pra não que... tão forte, né? É. E aí vem pra cá. E pra que serve esse choque mecânico, Lúcio? Então, é pra ajudar, eu acho que é pra ajudar o fungo, né? É pra tirar, pra dar um choque. Dar um choque na madeira. É. E aí começa a frutificação. Legal. Ô Carlos, você vai ter que falar para que serve esse choque aí, que eu sou curioso. Ó, o choque mecânico, ele não é o estímulo principal para frutificação. É. Tá? Mas é bom você fazer porque essa vibração da madeira ajuda a estimular a frutificação. Uhum. Tá? Mas a corda, tipo a corda também. É, mas o principal é o choque hídrico. É o hídrico. Legal. Tá? Mas a gente sempre faz esse mecânico para dar um estímulo a mais, né? Você já experimentou fazer sem? Sim, dá diferença. Isso aí você aprendeu lá no Japão, é isso, né? Sim, tudo do Japão. Tudo do Japão. Sim. Eles já deram uma crescidinha de ontem, né? Os cogumelinhos, já tá maiorzinho. Mas vai crescer mais ainda. Sim, não tá, aí não tá exatamente no ponto de colheita. Ainda dá para crescer mais, né? Amanhã vai estar bom, né? Então amanhã nós vem aqui filmar de novo. Amanhã nós vamos colher e vamos... Esse é o nosso almoço. Amanhã vai ser a comidinha de um shiitake fresquinho. Sim. Direto da tora do kunugi. Exatamente. Conforme anunciado, diz que é mais gostoso do que no bloco, né? Muito mais. Legal.
isso aí é bom brincar no barro, né? Que gasta energia. É, mas... Depois pra limpar, que eu não sei como que é, mãe. Pra limpar, depois dá uma luta. Luciano, Luciano, ajuda seu pai a amassar o barro. Pisa lá no barro. Ajuda aí. Vai lá. Como é que faz? Pisa certinho. Isso é uma delícia, né? É. É. Isso é muito bom. Qual criança que não gosta disso, né? Caramba, ajudou, né? Pra pisar é bom. Pra pisar é bom. Belezinha. Então, seu Carlos, finalizando o ciclo das toras de produção do shiitake, elas vão pro forno. Pro forno. Então, Chico, eu falei para você que a gente está chamando essa metodologia, esse sistema de produção, como bioprodução de cogumelos shiitake em toras. Né? Você viu que a gente faz um cultivo totalmente natural. A sala de frutificação ela é feita... Condição de pau a pique, né? É, uma bioconstrução. E esse forno aqui de carvão, ele é uma bioconstrução também. Ele só vai terra e barro, né? Terra e terra, né? Terra e terra. E água, não é? E para que, que serve esse forno, então? As toras apodrecidas do cultivo de shiitake, nós secamos elas primeiro, né? E depois de seca, nós colocamos ela dentro do forno, uhum, e nós queimamos. Só que as toras apodrecidas, elas não geram carvão, elas vão só gerar cinza. Mas o que importa para nós aqui é dar destinação a esse resíduo, reduzir esse resíduo, e nesse processo a gente faz a coleta da fumaça, né, que é o extrato pirulenhoso. E nós já fizemos um vídeo, que eu vou botar o link para vocês assistirem aqui de novo, né? Então, e esse extrato pirulenhoso a gente usa aí para uma série de coisas, né? Até para uso na culinária. Uhum. Eu estou usando para tratamento de madeira. Tratamento agora de madeira, é. Na fazenda. Então, você tem um ciclo completo, né? De aproveitamento da madeira, do resíduo. Uhum. E tudo com um custo muito baixo, né? E um processo totalmente ecológico. Tá certo. Né? Se não fosse aproveitado aí nesse forno, poderia virar um composto, né? É, matéria orgânica para composto também, sim, né? É. Não é poderia. O seu caso, né? Porque você não tem uma produção que precisa. Você tem outras fontes de matéria orgânica, sim, aqui, né? Sim. Tá. Mas a cinza dele, a gente também coloca vai no composto. A gente coloca na mistura no condicionador biológico de solo, uhum, que é aquele resíduo da produção do cogumelo agaricus. Tá certo. Entendeu? Legal. Então esse processo é o que a gente chama de um sistema de permacultura, isso. Uhum. Né? Aproveitamento de resíduo, aproveita aqui, aproveita ali para você conseguir fazer um negócio sustentável, né? Aí, seu Carlos, vamos contar a história do Kunugi. Você quer contar como que você conseguiu a semente lá no Japão, não? Sim. Eu acho interessante. Então, eu dei uma sorte danada, né? Uma sucessão de sortes, na verdade. Eu fui para o Japão visitar um dos melhores produtores de shiitake em toras do Japão, que ele se chamava Moriyama, né? Ele está lá no sul do Japão, numa cidade que se chama Oita. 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 Na região de Kyushu. Que é a terceira ilha embaixo, né? Tem a de cima, do meio e a de baixo. A de baixo. Kyushu. E ali na cidade de Oita, aí eu fui visitá-lo. E ele, na época, em 2002, por aí, ele tinha 500 mil toras plantadas de shiitake. Você foi visitar já com a intenção de usar o Kunugi, é isso? Não, não, não foi por isso. Não? Não foi por isso. Eu fui visitar porque eu queria conhecer o trabalho dele. Aham. Uhum. Só que quando eu cheguei lá, ele estava plantando os shiitakes na tora do Kunugi, que é normal, tradicional do Japão, né, daquela região, do sul do Japão. E aí quando eu cheguei, eu dei sorte porque estava exatamente no período que estava dando as castanhas. Né, durante 30 dias, 40 dias ele dá castanha. Cai no chão. Cai, né? No chão. É. E aí eu vi os cortes de Kunugi lá e vi que eles já estavam cortando aquelas árvores, já estavam no 15º corte. É lá que você descobriu que dava 15 cortes. Eu falei, ué, mas então essa árvore é muito boa e a produtividade muito boa, os shiitakes desse tamanho, né? Que eu vou falar para você, que é, olha, o shiitake do Kunugi aqui no Brasil não dá desse tamanho. No Japão dá desse tamanho, assim, ó.
quase 20, 25 centímetros de diâmetro, dessa grossura. Aqui no Brasil não dá isso. Não dá, aí é climático. Aí tem a ver com o clima, clima, é. Clima, porque lá realmente é impressionante, né? E aí, e o pessoal colhendo o shiitake no bosque mesmo, né? Eles colhem no bosque. Aqui a gente tem que colher na sala de frutificação porque chove, né? É, nossa época chove, né? E lá não, lá eles colhem no bosque mesmo. E aí aquilo me chamou a atenção e eu falei assim, bom, deixa eu vou levar essa... Quero levar essa árvore para fazer os testes no Japão. Então eu peguei 5 quilos, aproximadamente 5 quilos de semente. Né? Que parece uma avelã grande, né? É, e a semente do kunugi, deixa eu ver se eu tenho aqui. Será que tem alguma aí? Não, a gente mostra depois, a gente bota a cena. Ó, semente do kunugi é essa castanha aqui, ó. Olha o tamanho dela. É, uma avelã crescida, né? É. Agora você imagina você trazer 5 quilos disso, dá um volumezinho bom, né? Dá um volume bom. Aí você não pensou na alfândega? Então, aí eu falei assim, bom, vou ter que passar pela alfândega. E aí eu tinha ganhado do Sr. Moriyama, eu ganhei uma furadeira usada, ele me deu de presente. A furadeira que ele estava usando, ele me deu, leva esse aqui de presente. A furadeira específica para furar a tora, para inocular, né? É, aí ele me deu essa furadeira. E aí eu comprei um inoculador semiautomático, que parece uma metralhadora. Que legal, né? Você não pensou em nada disso antes de embarcar, não, Carlos? Eu pensei, né? Quando você era jovem, você falou, tudo bem. É. Mas eu falei assim, bom, vamos arriscar, né? Ah. E aí eu coloquei tudo isso na mala, né? E vim para o Brasil. Quando eu cheguei no aeroporto de Guarulhos, então porque o voo do Japão é assim, né? É abre mala de todo mundo. Por quê? Quando chega no Brasil. É, por quê? Porque vem eletroeletrônico, computador, celular, não sei o que, vem tudo isso. Quer dizer, naquela época nem tinha celular que a gente tem hoje. Mas eles abrem a mala de todo mundo. E aí eu falei assim, vamos abrir minha mala certamente, né? E tem esse problema de entrar com semente, essas coisas todas. Aí eu vi que tava descendo também um quadro voo lá de desembarque. No quadro de desembarque eu vi que estava entrando um voo também, descendo um voo de Portugal. E eu falei assim, bom, deixa eu me juntar, vou sair no meio dos japoneses aqui, deixa eu juntar com os portugueses, porque aí a chance de eu passar ileso ali. Mas minha mala passou pelo raio-x e aquela imagem chamou a atenção. Aí o fiscal olhou assim pro raio-x, olhou pra mim e falou assim, que é isso aqui? Vem aqui. Aí ele falou, que é isso aqui? Eu falei assim, isso aqui é uma furadeira. Tá. E essa peça aqui, o que que é? Ah, isso é um inoculador semiautomático. Mas no raio-x parece uma arma, né? E essas bolas aqui, o que que é? Né? Aí era dia 12 de dezembro. Né? Eu lembro muito bem dessa data porque era a data de aniversário da minha filha, Gabriela. 12 de dezembro. Eu falei assim, isso é enfeite de Natal. Né? As bolas, né? Enfeite de Natal. Aí o rapaz falou assim, isso não é semente não, né? Eu falei, não, é semente, é enfeite de Natal. Ele falou assim, podemos abrir sua mala? Eu falei, sim, claro, eu vou ajudar a abrir a mala. Aí comecei a abrir, aí ele falou assim, não, pode seguir, vai. E aí eu consegui entrar com esse material. E aí eu vim, trouxe para a fazenda e fiz os testes, né? Ô Carlos, quer dizer que todos esses kunugi que você tem hoje são filhos dessa aventura? Sim. Exatamente. Tem história isso aqui. Tem, tem. E aí fizemos todos os testes durante esses anos todos e o resultado está aí, né? Um resultado muito bom. E olha só, essa muda aqui, ó. Olha só, Chico. Essa muda aqui, ó, é muda desse ano. Tá? Ó. Essa muda vai estar pronta para venda no final do ano. Outubro, nossa, que ela vai estar com uns 25, 30 centímetros. Gente, demora, né? É, demora, tá? É lento. É, essa muda de um ano, tá? Olha só, esse substrato que eu estou usando para plantio da muda, ó, esse substrato aqui, ó, é o substrato da produção de cogumelo. Sim, mas é puro ou você mistura com Não, terra? Não, esse aqui é o condicionador biológico de solo. Ah, aquele que a gente falou no outro vídeo, depois a gente entendeu? Mostra. Então eu estou produzindo kunugi num substrato de cogumelo, que foi produzido cogumelo. Cogumelo mesmo, né? Olha só, que você vê como o substrato é bom, né? Olha a qualidade da muda, né? Linda, né? Agora, me fala por que tem alguns que estão sem nada, outros que tem... É porque a germinação, ela não é uniforme. Ela, 100% daqui vai germinar.
Ah, é? 100%. Então ele pegou, perdeu a primeira leva, vai na segunda, então. É, só que ele não nasce tudo de uma vez. Que interessante. Ó, você vê que ó, tá, esse aqui tá brotando agora. E tem a mesma idade desse aqui. Isso eu acho que é uma inteligência, sabia? Ó, tá vendo? Isso aqui é um pouco mais porque adiantado. Porque se vier uma seca, por exemplo, aí mata os primeira leva e daí o da segunda vem. Ó, a germinação... por que que eu não tô vendendo semente? O pessoal fala, ah, me manda semente. Porque é o seguinte, daqui, ó, daqui de tudo que nascer aqui, eu vou ter que separar o que é muda boa e o que é muda ruim. Uhum. E tem umas mudas que não vão para frente. Germina 100%, só que tem uma quantidade de muda que não vai para frente. Então eu tenho que separar isso aqui. Você percebe que ela fica fraca? É, ela não cresce, ela não dá árvore grande. Ela fica um arbusto baixinho. E você já percebe nessa idade que não vai para frente. Então esses que vão adiantando, eu vou colocando, separando já. Ah, então você já coloca para esse lado aqui. Olha só. Controle de qualidade. É, então, por exemplo, essa muda aqui, ó, já tem 2 anos. Então essa já está empacada. É, e ela não vai, tá vendo? Então isso aqui eu não posso vender. E como você sabe que tem 2 anos? Você faz uma marcação aí, não? Não, porque isso aqui é o que eu fui separando no ano passado. Tá. E que ficou aqui. Já é o restolho. E nem adianta plantar isso não, aí. Não, não adianta. Isso aqui não vai dar. Vai perder tempo. É, perde tempo. Entendi. Entendeu? Por isso que você não vende a semente. É, eu só vendo muda, porque aí é certeza, né? Cada árvore que você planta, cada muda que você planta vai dar uma árvore. Vai dar uma árvore boa, né? Tá? Você já tentou mudar o substrato ali no meio, botar num vaso maiorzinho e tal? Não adianta. Não adiantou? Não adianta. Quando tá comprometida já. Tá. A gente já plantou direto na terra, né? Uhum. Pra ver se desenvolvia, mas não vai pra frente. Aí não tem jeito. Ok. Ah, tá nasceu até um eucalipto aqui no meio, ó. É, tá no... Caiu uma sementinha de eucalipto. É, nascendo aqui. É. Beleza. Então essa aqui é o viveiro de Kunugi. Kunugi. É. Agora, se você for começar a vender essas mudas de Kunugi, você vai ter que aumentar essa área de viveiro. É, então a gente está aumentando. Isso aqui é de brincadeirinha ainda, né? Está aumentando. Legal. Bora lá? É, eu vou te mostrar agora. Ó, lembra bem disso aqui, né? Essa muda aqui. Muda de um ano, sadia. Nós plantamos agora, certo? É. Você vai ver... A muda da rebrota, que tamanho que vai estar, entendeu? Essa tem 1 ano e a rebrota como está? É, você vai ver. A rebrota adianta muito mais, ela cresce muito. Rápido, né? Vamos lá? Março do ano passado. Olha isso aqui. Aí, Carlos, essa aqui é a muda de rebrota, né? Então, o que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. A gente mostrou lá no viveiro a muda de 1 ano a partir da semente. Você viu que as mudas são pequenininhas. Uhum. Agora olha só, essa aqui é a muda da rebrota. Depois que eu cortei, né, a gente cortou, isso aqui é uma rebrota. E essa rebrota foi cortada o ano passado, essa árvore foi cortada o ano passado em março. Tem 1 ano. Tem praticamente 1 ano, hoje é dia 1º de abril. É. Né? Então você tem um ano aqui. Então você vê que como o sistema radicular da árvore continua intacto, né? Ela alimenta uma muda que cresce muito rápido. Essa aqui é no eucalipto não tem essa rapidez. Não tem essa rapidez. Legal. Né? E ali ela, como você falou, é 4, 5 anos já tem uma nova. É isso aqui do tora. Jeito. Ó, isso aqui do jeito que está crescendo aqui, daqui mais 3 anos já está pronto para cortar. Uhum. Entendeu? Escuta, você faz adubação nisso aí? Não. Né? Não? Não. Não só no plantio? É, não precisa, na verdade, fazer adubação do Kunugi. Sabe por quê? Porque ela puxa o nutriente do solo e essas folhas, no outono e inverno agora, cai tudo. Então ela faz uma reciclagem dos nutrientes no solo, entendeu? Eu sei. Será que ela tem raiz profunda? Ela vai buscar? Como sim, é que é? É profunda, ela é raiz para baixo. Mas quando você plantou a primeira vez aqui no Brasil, você fez análise de solo, pesquisou alguma coisa? Sim, eu tinha toda a análise de solo da fazenda. Eu sei, mas você sabia das exigências do Kunugi? Não. Não? Você foi testando? É, eu testei assim, nas piores condições, no solo ruim, compactado, sem colocar calcário. E vi o desenvolvimento da árvore. Ah. Coloquei nos solos melhores também. Tá. É claro que nos solos melhores e onde tem mais luz, a árvore cresce muito melhor. Mas mesmo no solo ruim, vamos dizer assim, ela foi bem. Ela foi? Foi. E deu tora? Sim, dá. Uau. Entendeu? Então é uma árvore muito rústico, né? Rústico. É. Muito rústico. Ele só não gosta de encharcamento. Né? Você não pode plantar isso num brejo, por exemplo. Isso aí não vai porque a raiz afoga, né? É, mas isso é qualquer árvore assim, né?
Agora, do restante, ela se adaptou muito bem ao solo, clima brasileiro. Que legal. É, isso aqui é uma grande coisa. O Carlos, Kunugi. Kunugi. Ô Carlos, agora nós vamos para a receita, é isso? É, sim, amanhã, né? É, mas é na sequência do vídeo, né? Tá, tá certo. Isso. Só sobrou isso, porque eu já não sei essa receita. É, porque ó, a gente fez praticamente o cultivo completo, né? Você viu? Desde a semeadura até a colheita, o destino do resíduo e tudo. E aí a gente vai terminar no prato, né? Tá certo, isso é a parte boa. É o que interessa, que é o né? Finalmente. Legal, vamos tá lá. Tá certo? Vambora.